Santana. Um ajudante de pedreiro foi morto com vários tiros dentro do carro. Olha só a história, Jéssica, que ainda é uma incógnita, inclusive para a polícia. O ajudante de pedreiro, André Pereira da Silva, de 27 anos, trabalhava numa obra aí próxima ao local, estava dentro do carro descansando do almoço, aguardando aí para voltar para o expediente. A gente vê aí o carro dele, as marcas de tiro nos vidros. De acordo com informações de testemunhas que contaram à polícia, quatro homens armados chegaram em um carro preto e dispararam várias vezes contra o carro aí onde a vítima dormia, descansava depois do almoço. A polícia ainda está investigando para descobrir o que foi que aconteceu, por que houve esse crime, já que não havia nenhum indício, de acordo com os colegas de trabalho, as testemunhas também, de algum tipo de envolvimento, algum tipo de problema com esse ajudante de pedreiro que descansava aí o almoço. Agora, Jéssica, esse caso aí é o 15º homicídio em Feira de Santana só nesse mês de agosto. E com essa morte, com esse assassinato, já sobem para 200 o número de homicídios em Feira de Santana somente este ano, Jéssica. Aí, fruto dessa violência, a gente vê aí o carro do rapaz, do ajudante de pedreiro, que estava no serviço, parou para almoçar, foi descansar num horário de descanso, foi surpreendido aí por esses tiros, provavelmente morreu dormindo, Jéssica. Quatro homens em um carro, parou aí do lado, efetuou vários disparos e fugiram. A polícia ainda está investigando para saber o que foi que aconteceu e quem foram esses autores desse crime, Jéssica.